Saudações a você ligado conosco no Bandeira Verde, programa oficial do fã da Fórmula End no Brasil, no ar toda segunda a partir das 19 horas no youtube.com barra Fórmula com a gravação aqui nos estúdios da Live Sports. Em São Paulo, acesse as redes sociais da Fórmula Indy, fique por dentro de tudo o que está acontecendo. Teve corrida, inclusive, nas redes sociais da Fórmula Indy. Você não viu? A final do SRX com Tony Canan e Hélio Castro Neves, na noite do último sábado, foi transmitida aqui pelo YouTube da Fórmula Indy. Se você não viu, depois do Bandeira Verde, corra lá e assista. Claro que o nosso assunto sempre é a Fórmula Indy, sempre é velocidade. E você já viu aí no clipe de abertura, a gente já entregou quem é o convidado de hoje, super especial de visita no Brasil, Christian Fittipaldi. Que prazer ter você aqui conosco para relembrar os tempos de gente para falar do que está rolando. Que maravilha. Obrigado pela sua presença, Christian. Seja bem-vindo. Imagina, um prazer muito grande poder estar aqui. E eu acho que vai ser bom a gente conseguir relembrar várias coisas da Fórmula N, né? Tava bom, tava legal. Quando a gente colava o clipe aqui, o Christian só identificando ali imagem a imagem, tentando <laughs> adivinhar e lembrar onde ele estava. Acho que passou. É o chamado Filminho na Cabeça, né, Cristian? E é um filme legal que você traz né, dessa sua carreira, né? Ah, são bastante anos, né? Afinal acabei correndo aqui, 30 e 38 anos que eu participei de, de uh, competições profissionais e, e, por incrível que pareça, cada, cada filminho tem a sua história por trás. Então, às vezes, se a gente for se, realmente se aprofundar especificamente naquela corrida, mesmo se foi em 1989, 88, 92, 93... Eu consigo me lembrar de detalhes, como é que eu estava quando eu levantei domingo de manhã, se ia chover, se não ia chover, enfim, estratégia para a corrida. E eu eu, eu eu, acho que isso são, são memórias que você vai carregar com você para o resto da vida. Inclusive, eu até estava com meu pai semana passada. A gente foi para um safari lá no Pantanal, lá do Mário Haberfeld. E. Uh, no carro indo para lá foi uma viagem uh, de, de dez horas né sair de São Paulo e para Campo Grande daí de Campo Grande para chegar no Pantanal são mais três horas depois mas esse trecho que a gente estava no carro às vezes ele lembrava de umas coisas que nem eu lembrava <laughs> e daí ele começou a lembrar de umas coisas da época que ele começou a correr de carro então Uh, a memória que um, que um esportista, no caso, agora eu estou comentando do meu pai e de mim, que a, a bagagem que a gente carrega é realmente muito grande. É uma história sensacional, né? Quem está é, com uma memória não tão apurada está apenas lembrando fatos desde ontem. o nosso comentarista Fábio Seixas, que está há 24 horas dando explicações sobre o incidente Hamilton e Verstappen no seu Twitter. <laughs> Tudo bem, Fábio? Tudo bem, Jefferson. Bom ver que você está aqui depois da sua aventura por Santa Catarina. Corrida da SRX, o Paul 3 seu ídolo, até que se comportou. Nesse, nessa última etapa, né, Continuam fez... os rumores de que nós somos a mesma pessoa, porque pois nós é. vivemos no mesmo lugar e ao mesmo tempo. Exatamente, né? Pois é. Mas, é, então vamos até perguntar isso para o pro, pro Christian. É, a gente falando aqui, até porque eu acho que tem um ponto interessante para a gente falar sobre visões diferentes do automobilismo. É, o Christian. É um, foi um piloto que se formou no automobilismo europeu, é, campeão da Fórmula 3000, três temporadas na Fórmula 1, depois fez a transição para o automobilismo americano e lá se consolidou. E são duas visões, né, Cristian, bem diferentes de automobilismo. É... A gente vê hoje na Fórmula 1 a Liberty Media, que é uma empresa americana, chegando, tentando trazer mais um ar de entretenimento para a Fórmula 1, tentando fazer a Fórmula 1 é, adquirir ali algumas características que a gente vê muito hoje no automobilismo americano. A coisa é deixar correr, deixar a coisa um pouco mais solta, talvez. E na Fórmula 1 ainda tem muito também aquela mentalidade controladora de regulamentos muito restritivos e não pode fazer, não pode sair da pista, não pode espalhar. Você acha que tem um pouco disso? Nesse acidente que a gente viu ontem, essa polêmica toda em cima do Hamilton, do Verstappen, tem um pouco disso de é, divisões diferentes do mundo? Ah, com certeza. Eu, eu acho que o automobilismo norte-americano é, é profissional, é difícil mas tem as suas características do mesmo jeito que o automobilismo europeu é extremamente difícil também e tem outras hum, eu diria que será de, tipo de personalidade característica então a gente não está aqui para discutir qual que é melhor qual que é pior são, são são eu acho que automobilismos diferentes e cada um tem suas vantagens, cada um tem as suas uh, desvantagens. Eu não estou querendo ser político. Uh, eu, eu realmente uh, aproveitei o meu tempo uh, de, de uma maneira bem mais saudável nos Estados Unidos do que aquilo que eu fiz na Europa. Eu devo muito a, a, aquilo que eu aprendi lá na Europa no começo, na né, época que eu estava na Fórmula 3, 3000. Mas uh, depois que eu fui para o para os Estados Unidos, eu, eu posso dizer que eu, que eu enjoy muito mais guiar um carro de competição do que aquilo que eu estava fazendo na Europa. E tanto que, voltando àquilo que você tinha perguntado, com a entrada dos norte-americanos na Fórmula 1, eles, eles estão tentando mudar um pouquinho essas características que a Fórmula 1, historicamente, traz com ela há décadas e décadas. Inclusive. A gente viu uma das primeiras grandes modificações, né? Que foi a corrida em sprint. Nunca teve uma corrida em sprint. Na Fórmula 1. Agora está tendo a corrida sprint para definir o grid de largada. É, muita gente gostou, mas teve uma série de pessoas que falou: mas isso é meio estranho, né? Como é que você vai definir o grid de largada numa corrida? Né? O grid de largada tem que ser o, o, uma classificação. Sim. O piloto que entra na pista, o piloto que for mais rápido Sim. larga na pole position. É, enfim, então ele, ele, eles estão tentando colocar um, uma dinâmica um pouco diferente na Fórmula 1, até mesmo para, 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 para expandir aquilo que ela vem ela, ela foi durante anos e anos porque o mundo está se transformando hoje em dia. o jovem não tem mais tanta paciência para, para, para ficar, assistindo uma corrida extremamente longa, com uma certa monotonia, O jovem hoje em dia é muito mais dinâmico, é muito mais ele quer ver um ganhar o outro perder, ele quer ver isso aquilo, ele, ele, ele quer ver tudo ser resolvido meio que instantaneamente. É, e você falou de mudança de, de geração, de mudança de características de um lugar para outro ao longo das épocas. É, você é de uma geração ainda que conseguiu fazer uma carreira de base muito sólida no Brasil, aí fez o seu caminho na Europa, depois trilhou o caminho dos Estados Unidos, mas especificamente sobre o automobilismo brasileiro. Por que não se tem mais, é, da mesma forma que era na sua época, pilotos fazendo uma carreira por um certo tempo, fazendo a sua formação de base no Brasil por alguns anos e depois tomando o caminho do exterior, na sua avaliação? Hum, eu acho que hoje em dia, no meu modo de ver, falta uma categoria de acesso aqui no Brasil hoje em dia hum, é bem diferente da minha época. A Fórmula Ford que você fez. Exatamente. Aqui, né? e, e depois e... ainda ia para a Fórmula 3, então tinha toda uma dinâmica. Né? Não, e, por exemplo, tinha a Fórmula Ford que era extremamente uh, competitiva naquela época, que tinham Corridas que tinha, sei lá, mais de 30 carros, 30, 35 carros. Daí você saía da Fórmula Ford, você ia para a Fórmula 3. A Fórmula 3 tinha o campeonato brasileiro e o campeonato é, sul-americano. Então era era bem competitivo, era, era diferente. E, e quando eu fui para a Europa, eu não comecei numa Fórmula 1600. Uh, eu, eu fui direto para a Fórmula 3. Por quê? Porque o automobilismo brasileiro já tinha me dado condições, já tinha me preparado para aquilo. Se eu não tivesse experiência nenhuma uh, com nenhum tipo de competição aqui no Brasil, é óbvio que eu tinha que voltar uh, com, com o meu primeiro contato. No automobilismo lá na Europa, eu teria que correr eventualmente numa Fórmula 1.600, sem asa dianteira, sem asa traseira, enfim, pneu radial, tudo. Mas, como o automobilismo brasileiro me preparou muito bem, a minha estreia lá na Europa foi direto na Fórmula 3 inglesa, que naquela época. Era uma categoria extremamente difícil. Hoje em dia, eu já nem sei se... Acho que hoje em dia nem existe mais, né? Eu acho que ela é. existe, mas ela é muito menos importante. Né? Porque, Exatamente. Assim, antes da Fórmula 1, você tem a Fórmula 2, a antiga a Fórmula 3.000, que foi do seu tempo, né? Antes a Fórmula 3 Internacional, antes a Fórmula Regional, que é uma fórmula, um intermediário, e aí a Fórmula 4. Então, a Fórmula 3 inglesa está perdida aí no meio, né? Ela perdeu eu muito lembro, relevância nessa comparação. Eu lembro do Christian, quando ele correu de Fórmula Ford no Brasil... É a imprensa cobria então saía foto no jornal no dia seguinte com o resultado da corrida e você acompanhava o campeonato via saía, saía na quatro rodas saía na placar sabe então é... os grandes veículos que, que não são especializados não em tinha uma importância também, né? era uma importância um que, que infelizmente se perdeu né e eu também concordo acho que criou-se hoje um, um, um vácuo ali entre o kart no Brasil e as categorias de base de base na Europa. Falando de pilotos jovens, Cristian, esse ano a Fórmula Indy está agora nesse intervalo, até a retomada do campeonato, mas ela vem sendo muito pautada pelos pilotos jovens. Então você tem ali o Alex Palou, o Pato Ward, o Colton Herta, você é, correu com o pai dele, é, é, disputando ali o campeonato, ganhando provas e, e com chances de ganhar, de ganhar o campeonato. Você tem acompanhado o campeonato da Indy? Como você vê essa nova geração que chega agora para desafiar caras como Scott Dixon, como Will Power, que já estão lá há um bom tempo. É, o Paulo que, inclusive, está em primeiro no campeonato. Para dizer a verdade, ele me surpreendeu porque ele começou bem. Acho que a primeira corrida do ano foi em Barber, né? Se, se eu não me engano. Não, foi a, a, a prova de Barber foi a corrida que ele ganhou. É, e foi an... a primeira do ano. Ah, foi a primeira, foi a primeira, do, a primeira do ano. Do ano. Tá. Então daí, hora que terminou a corrida, eu falei bom, vamos ver se é um pouco de fogo de palha, o, o que, que realmente é. Eu, eu acho que uh, o Scott vai fazer frente para ele a partir da próxima corrida e pelo que eu tenho visto até agora, não está sendo muito caso. Ele meio que está dominando um pouquinho lá. Uh, o Pato, sem dúvida nenhuma, eu, eu acho que é um é um é um é o próximo grande talento, não só na Fórmula Indy, mas eu acho que até se ele for dada a oportunidade correta, ele com certeza é material de Fórmula 1. E a corrida que mais me impressionou dele foi a prova lá de Detroit. Detroit é. A hora que ele passou o primeiro carro lá na 1, eu já corri lá várias vezes, eu sei o quanto que é difícil se passar lá, a hora que ele passou o primeiro carro lá na 1, eu... Eu até me encolhi na cadeira da televisão e falei: Ih, vai dar merda isso aí. Não... Daí ele passou o segundo, daí ele passou o terceiro. Se eu não me engano, ele fez três ou quatro ultrapassagens no mesmo lugar. E foi de uma maneira perfeita, bem agressiva. E ele me impressionou bastante naquela corrida. É óbvio que eu já sabia quem era, ele já tinha feito outras provas muito boas já nesse ano. A prova de Texas foi a primeira vitória dele lá na Fórmula Indy. Mas a corrida de Detroit, sem dúvida nenhuma, foi a prova que mais me impressionou dele. E eu acho que o campeonato vai ficar entre os dois. Eu, tudo bem, o Scott está ali e ele carrega uma bagagem, uma experiência muito grande com eles, mas o, a molecada tem uma motivação fora do comum. Uh, o Neil Gardner, ele, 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 ele começou bem mais ou menos principalmente se você for considerar o um nível Penske, né? Então ele começou bem mais ou menos essas últimas provas, ele começou a encostar um pouquinho lá naquela galerinha da frente. Mas eu acho que se eu pudesse colocar minhas fichas esse ano no campeonato, vai ficar entre os dois moleques lá da frente. É, e é impressionante também a confiança que eles têm. O Rinos viquei é um outro piloto que tem uma confiança gigantesca nas declarações dele, você percebe isso. É, um outro nome que eu gostaria de citar com você, Cristiano, Qualton Herta. Tá faltando um pouco de equipe para o Qualton Herta, porque a Andretti já há alguns anos vem naquela coisa. É, tá bem, não tá, faz uma prova boa, outras provas nem tanto. Muita gente diz, pô, como assim? Os caras têm sim cinco seis carros é, o problema ali seria de equipe no caso especificamente do Colton Herta, falando dos jovens talentos então a, a história do a história lá do Colton lá na, na Indy sempre foi atrelada ao Michael de uma maneira ou outra ou, ou, ou ele estava diretamente correndo num carro deles ou senão ele ele estava numa equipe apoiado pelo Michael. Então, a gente nunca viu ele numa situação, por exemplo, lá na Ganassi, lá na Penske, numa outra equipe completamente separada. Eu, particularmente, acho que ele tem muito talento, ele é muito rápido, é mas é, meio que, falando das, repetindo as suas palavras, às vezes ele é um pouco quente e frio, então ele, ele faz uma corrida que ele acerta tudo, ele vai extremamente bem, daí na próxima corrida quando você tá todo mundo esperando ver ele entre os dez primeiros, entre os cinco primeiros, ele está em décimo quinto, por exemplo, se bem que esse ano eu acho que é o ano que ele está um pouco mais constante do, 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 das das três temporadas é, que ele fez até agora. Isso parece ter sido uma marca da, da própria equipe Andretti, né? Você eu tem acho o Ross, que sim, que é um piloto mais estabilizado, mais experiente, enfim, ele também está uma montanha-russa incrível. Inclusive, estava todo mundo esperando bastante do Rossi esse ano, o Rossi está o quê? Em 12 o 13 lá no campeonato, campeonato. Uh, lá do Ryan Hunter-Reay, que, que inclusive tem muita experiência, mas está uh, até um pouco mais para trás. E, não, eu, a, a, a hora que você junta tudo, todos, todos esses pilotos, aliado a, a, a esse quente e frio lá da Andretti, é, de repente fica um pouquinho mais fácil poder apontar o dedo para a equipe que é, eles, eles precisam descobrir o, o que está que faltando para eles. Com certeza é, tem uma infra muito grande lá dentro, tem um talento muito grande também é, lá dentro, mas eu, eu, eu acho que falta um pouco de constância. Cristiano, a gente teve esse ano um momento enorme para o automobilismo brasileiro, que foi a vitória do Elinho nas 500 milhas de Indianápolis. Queria que você falasse um pouquinho dessa longevidade, até do Elinho, agora com 46 anos, ganhando em Indianápolis. E já que a gente passou aquele filminho no começo do programa, você, em 95 sua primeira experiência em Indianápolis, você foi segundo colocado na prova é, atrás do, do Jacques Villeneuve. Qual que é o, o filminho, a história que passa para você Daquela, daquela experiência tão sensacional na Indianapolis. Bom, o Elinho esse ano fez uma corrida fantástica lá. Assim que terminou a prova, uh, eu mandei um texto para ele e a gente se, se chama de primo de brincadeira, né? Então eu falei: pô, primo, você <laughs> acelerou que nem gente grande hoje. E, e realmente, eu coloquei: acelerou igual gente grande hoje, vírgula. Com certeza, se não foi a melhor, foi uma das melhores corridas que eu já vi você fazer na minha vida. Por quê? Porque ele foi muito inteligente. Ele, ele largou e ele ficou a, a corrida inteira entre os cinco primeiros, entre os seis primeiros. Ele, ele, ele percebeu logo no começo que se ele caísse para trás era extremamente difícil você conseguir voltar para frente, você conseguir é, ultrapassar é, os, os uh, outros carros. Então. Uh, ele, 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 ele ficou cozinhando o galo a corrida inteira, ficou lá na frente e às vezes ele ia para primeiro, daí voltava para, para terceiro, quarto e a hora que, que realmente ficou importante é óbvio que ele tem muita experiência não só com aquela corrida, mas uh, experiência também uh, de Indy de uma maneira geral. A hora que ele, que ele viu que agora tem que ser o momento de dar o bote, porque senão eu vou deixar mais para frente e eu não vou ter tempo suficiente no final da corrida, ele fez isso no momento perfeito. Ele, ele, ele acertou esse timing. E ele foi para frente, faltava o quê? Eu não lembro, quatro voltas, cinco a voltas. A passagem decisiva foi de três, três para duas voltas no então final. Então foi isso, de, de, de três para duas voltas no final. Inclusive, a hora que ele entrou na última volta, tinha uns quatro carros na frente dele. E ele soube jogar o jogo de uma maneira perfeita. Ele, ele, ele não chegou muito perto dos carros da frente para não, não pegar tanto ar sujo, para ele não ter que diminuir tanto, porque se ele tivesse que diminuir tanto... Um, Aí o Palou chega nele. O Palou chega nele, vem bem mais embalado e daí consegue passar por ele com uma certa facilidade. Então, ele foi, ele foi muito inteligente, ele foi muito esperto... Uh, parabéns e ele guiou uma corrida fantástica. E as suas 500 milhas 95 uh... fantástica também de 27 sétimo para segundo na primeira vez em Indianápolis nossa. Então e a primeira vez é você não sabe o que esperar e, e a, às vezes eu não sei se é bom ou se é ruim isso daí. Tudo bem eu não tinha experiência nenhuma naquela prova mas às vezes você entra na corrida e, e você vai levando ela do jeito que as coisas vão acontecendo e às vezes elas acontecem a seu favor. O, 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 que, eu, o, o que eu me lembro perfeitamente daquele mês é que é, no, no, no primeiro final de semana é, eu não classifiquei. Eu estava eu tava fora da prova. Daí eu, eu acho que eu nem tentei classificar no primeiro final de semana. Eu, eu não sei por Eu não estava confortável dentro do carro. Daí eu fui classificar no segundo final de semana. Como é, o, quem classifica no segundo final de semana, daí acho que só abria de, de 25o para trás. Enfim, mesmo se você fizesse uma média extremamente rápida, você ia largar de, de 25o ou sexto. Eles iam montando o grid. Né? E a fazia no primeiro dia, depois os que isso, faziam o tempo no segundo dia isso, e assim sucessivamente. Isso. E, e eu lembro quando eu classifiquei no segundo final de semana, acho que na geral eu tinha sido décimo primeiro ou décimo segundo, então isso já me animou um pouquinho. Um, e daí, quando eu, eu saí para o um, Carb Day, que era na, na quinta-feira, eu dei tipo cinco voltas, seis voltas no carro. Parei, a hora que eu parei, eu, eu era sexto, sétimo, eu acho, e eu parei não porque eu queria mexer em alguma coisa no carro. Eu falei não, eu estou contente do jeito que o carro está. Eu estava muito confiante porque o carro estava é, nunca é fácil de guiar, mas ele estava confortável. confortável, exatamente. E, e eu estava gostando das características do carro. Eu estacionei o carro, soltei o cinto, desci. O Derek veio falar comigo. Ele falou, oh, mas ainda temos mais, sei lá, meia hora de treino. Eu falei, não, não, tá bom. Eu estou, eu tô confiante. Eu tô eu estou bem confortável no carro daí eu fui aquela noite não isso foi na quinta-feira desde que sexta noite teve um jantar com, com um grupo lá de patrocinador uh, meu que estava naquela corrida e, e a gente está tendo uma noite super agradável tudo e na hora, na hora que eu na hora que eu estava indo embora eu eu falei alguma coisinha para eles e eu, eu virei e falei assim: ó, se o carro não quebrar no domingo, eu acho que eu vou chegar entre os três primeiros. Eu nunca mais esqueço disso. E daí o resto é tudo história. Eu fui dormir sábado à noite, domingo de manhã eu tive que acordar muito cedo, né, por causa do trânsito, senão você não chega na pista. Daí você chega com escolta policial, enfim, é uma novela toda para você chegar lá. Eu entrei na pista. Race Day, né? eu nem sabia o que esperar. Né? Na hora que eu, o carro estava parado no grid, que você olha, você, sei lá, 250 mil pessoas lá na arquibancada, você fala, uau, o negócio é grande. <laughs> é um evento, esse tal de Indy 500 é importante. né? E daí bom, o resto né? largou. É, o que... Deu uma intimidade, principalmente no começo, foi aquele incidente lá do, do Stan Fox, quando ele... Com as pernas de fora. Isso, quando, quando, quando ele bateu na primeira curva. E eu, eu consegui é, sobreviver completamente é, ileso, enfim, no que diz respeito a, a, a algum pedaço de carro, claro. entrar no meu carro, tudo. Não, eu não tive problema nenhum. E eu, eu lembro que, quando eu estava no... Na reta oposta, depois que eu, eu tinha passado pela bagunça toda, eu falei, uau, nem começou a corrida e, e já deu essa panca <laughs> na curva 1. Um, né? E ainda tem três horas e meia de corrida pela frente. Ah, eu, e, e deu o resto. Acho que, automaticamente, as peças foram se moldando e... E, e, e a corrida foi vindo para mim o carro de novo estava sempre super confortável e a única coisa que tecnicamente aconteceu é que acho que o último quarto de corrida o carro começou a escapar bastante lá de traseira e eu sempre reclamando no rádio o carro está escapando de traseira de traseira e, e quando a gente foi ver no final da corrida é, o assoalho de um dos lados tinha soltado, então quando ele so, uh, solta ele não ele não tem mais aquele efeito de chupar o carro para baixo porque o assoalho mexia e não o carro vinha para baixo. Nossa, e, capaz e... de trazer o oval deve ser uma tranquilidade. Não, né? né? é, milhas. É, pois é. Não, Terminou e, uma prova feliz da vida. No inclusive se a gente acompanhar as últimas dez voltas da corrida, eu acho que quando faltam oito voltas você pode estar tá claro na televisão o, o meu carro na curva 2, ele dá uma mexida ele, ele escapa de traseira que eu quase estampei o muro naquela hora eu, eu lembro como se fosse ontem e o Bob estava colado atrás de mim uh, mas mas no fim deu tudo certo uh, acabei chegando num ótimo segundo lugar principalmente para minha estreia lá e talvez se não tivesse sido por causa disso daí, talvez eu, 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 eu com certeza teria tido mais chance de dar uma canseira no Jacques uh, no final da corrida. Mas, enfim, foi do jeito que foi. E... <laughs> E valeu. E você pegou bem aquela época da cisão kart RL, você não pensou em voltar a Indianápolis nos anos seguintes, fazendo um programa só de 500 milhas? É, nos seus últimos anos de kart, que as equipes da kart começaram a ir para lá, né? A Ganassi em 2000, Penske que o Michael Andretti foi já pela Green em 2001. É, te deu essa vontade? Te deu essa oportunidade, talvez, em algum momento? Como é que foi para vocês lá no meio é, viver isso, essa cisão que até hoje deixa alguns reflexos aí no universo da Indy? Não, oportunidade eu tive, mas eu vou ser sincero, não, não, eu, eu nunca fui o fã número um de correr nos ovais. Eu, eu curti, inclusive, na minha carreira na Fórmula Indy, eu, eu, eu levei um certo tempo para uh, me adaptar nos ovais, e, e eu acho que foi a partir de metade de. No... Tudo bem, eu, eu fiz uma ótima prova em 1995, mas eu não. Se, se o carro estava confortável, eu conseguia ser mais forte nas corridas, mas quando o carro não estava tão confortável, é, o meu é, o meu poder de recuperação, de fazer o carro ficar confortável, eu diria que não era tão grande. E daí, a partir de, de metade de 98, depois que eu estava lá na Newman Haas durante uns. Um ano e meio, dois anos, eu, eu nesse tempo, aprendi bastante uh, com uh, o Michael e, e também aprendi bastante com os engenheiros que estavam trabalhando comigo. Uh, e daí, daquele ponto em diante, foi bem mais tranquilo. Mas eu nunca. Eu nunca fui um fã incondicional de Oval. Tive, depois que eu parei de correr de Índia, tive umas quatro oportunidades de, de voltar para Indianápolis para, para fazer só aquela corrida especificamente. E por causa da minha situação de estar afastado da índia durante já alguns anos e só voltar para fazer o que eles chamam de one-off, só, só fazer aquele evento, eu, eu sinceramente achei achei melhor não voltar porque eu nunca ia conseguir estar é, competitivo da maneira que que você realmente precisa estar para para você poder é, enfim para você ter uma performance fantástica principalmente naquela corrida e isso tudo e ganhou em Fontana né? Conseguiu a... vitória em Fontana. E ganhei em Fontana. Com, aliás, aquela corrida, eu fui dar uma olhada na estatística daquela corrida. O vitória do Christian, a pole foi do Gil. Com do... recorde de velocidade, dura até hoje, né? Pois é, e a melhor volta foi do Alinho. Quer dizer, e a corrida foi uma maluquice, tá... porque eu, eu assisti o VT dessa corrida anos depois e não assisti ela na época, é, mas um show de motores quebrando hum. e inclusive acidentes acontecendo em função disso, então foi uma corrida muito de sobrevivência, aquela de Fontana que foi a sua segunda vitória na kart. Não, inclusive eles pararam a corrida porque começou a chover é, foi no domingo, no pra segunda, domingo né? daí de domingo para segunda a temperatura caiu drasticamente, tipo, se tava 25 graus. No domingo, quando a gente acordou, segunda de manhã estava 5, 10 graus, 5. Mas, enfim, é, deu uma mudada radical e, e daí a, a corrida rolou do mesmo jeito, mas é, teve vários problemas. É, enfim, e uma corrida naquela época, na kart de, de, de 500 milhas, tanto Fontana quanto Michigan. Era bem uma corrida de sobrevivência. Por quê? Porque todos os carros andavam embolados por causa do um, Hanford Device, não sei se você lembra, lá da asa traseira, tudo. Então, eles, eles geravam muito vácuo. E, e, e com isso, uh, o, o grande segredo, naquela época, você não queria estar liderando. Você queria estar sempre lá na frente, entre os cinco, seis primeiros, lá naquele bolo da frente. Mas você queria estar um pouquinho atrás para poder estar economizando combustível, ou seja, na reta você, devagarzinho você tirava um pouquinho o pé, você economizava bastante combustível. daí na primeira parada você ia duas voltas a mais, daí na outra parada você ia uma volta a mais, a hora que você somava, por exemplo, todas as paradas, de repente se caísse uma amarela no final da corrida, Todo mundo tinha que entrar e você não tinha que entrar no boxe. Então isso fazia toda a diferença do mundo. Você tinha que saber jogar e é um jogo e, de xadrez. Exatamente, entender o jogo e você não queria estar tá ganhando a corrida. Você só queria estar tá ganhando a corrida. Na no, última volta. Na última volta ou não deixar para ser a última volta, esperar talvez um pouquinho antes no não no, no no, no momento crucial da corrida. É, aqueles ovais eram maravilhosos, né, Michigan, Fontana, as corridas que proporcionavam eram absolutamente sensacionais. É, Christian, você conviveu com alguns grandes personagens da sua época e de todos os tempos até na forma ainda. Seus chefes de equipe foram primeiro Derek Walker, depois Carl Haas e Paul Newman. Seus companheiros de equipe, o primeiro foi o Rob Gordon, o malucão, quando está colocando o filho dele de 13 anos para correr naquelas caminhonetes da Station Super Trucks hoje. Depois o Michael Andretti e por fim você teve o Cristiano da mata, talvez o mais normal, mais tranquilo deles. Conta pra gente é, sobre alguns desses personagens com os quais você conviveu muito de perto na sua época de indie. Não, o Rob já faz uh, alguns anos que eu não vejo ele, acho que a última vez que eu encontrei com ele foi num, numa, numa corrida minha de protótipo uh, em Long Beach e, e, e ele estava correndo de caminhão, inclusive começou a conversar um pouco, daí... Ele não te convidou para sentar naquelas caminhonetes? <risos> convidou. <risos> Mas... Uh, eu acho interessante, mas eu só acho interessante <laughs> uh, o filho do Robin. Naquela época, acho que tinha sete, oito anos. E daí ele, ele falava para mim, todo entusiasmado, não, meu moleque vai começar a acelerar. Eu falei, Rob, mas o moleque tem 7, 8 anos. Ele falou, você vai ver, você <laughs> vai ver. E, realmente, agora ele está tá, uh, acelerando. Ele tem o quê agora? Do, tem 13. 12, mas, 13 então. Com 12, ele já corria. Acho que foi ano passado. Acho que é que ele... Max o nome dele, não é? É isso aí, é, então, Max Gordon. Exatamente. Max Gorda, exatamente. Então, mas o Rob é o Rob. Uh, ele... ele tem um talento natural fora do comum, mas ele é doidão, entendeu? Uma hora faz isso, outra hora faz aquilo eu eu acho que não é nenhuma crítica, é uma observação. Eu, eu acho que é, faltou um pouco de de, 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 de calma. Eu, eu acho que na vida do Rob um pouco de é, de uma de uma direção de, de, de faltou do, foco. Foco, uma seriedade, eu, eu, eu acho que com, com tudo isso ele com certeza teria tido muito mais sucesso, não só na Indy, mas também depois na NASCAR, porque ele, ele com certeza tem um talento natural imenso, gigante. Um, o Michael, é o Michael, é um, é um clássico Andretti, a família Andretti. Uh, dispensa comentários, uh, é, um, é um ícone no automobilismo uh, norte-americano e também no automobilismo mundial. Né? Mas uh, é tudo para eles. A família Andretti é tudo para eles, para eles. Que mais eu preciso disso para mim, para mim, para mim. Não que você no meio tenha que ser bonzinho e, e dividir com os outros, mas uh, enfim, é. é, é é uma característica, exatamente. É uma característica deles. Eu nunca tive problema dentro da equipe com o Michael. Eu vou ser sincero, eu nunca fui o mais próximo dele, mas a gente nunca chegou a ter algum problema. Mas, uh, repetindo uh, a sua palavra muito sábia, eu acho que a, a melhor descrição para eles é. É, era tentar centralizar tudo. E eu, eu acho que quando eu entrei lá na Newman Haas, a maior dificuldade que eu tive é que o histórico da Andretti com a Newman Haas era muito grande, já começando pelo próprio Mário. Enfim, o, o, o link que tinha entre Andretti e Newman Haas era muito grande. E. Sinceramente aonde fez acho que toda a diferença do mundo foi aquelas últimas três quatro voltas de Elkart Lake em, em 96 porque se o meu carro não quebra o motor naquela corrida eu teria vencido aquela corrida porque o, o carro quebrou faltando sei lá três quatro voltas o Michael acabou ganhando aquela corrida e porque ele ganhou aquela corrida eu quebrei, ele chegou em segundo no campeonato e eu cheguei em quinto no campeonato. Se eu tivesse dado três voltas a mais e o carro não quebrasse, sem alterar nenhum outro resultado na temporada inteira, eu ganhando a corrida ele chegando em segundo, eu teria terminado o campeonato em segundo na frente dele. E no primeiro ano de nenhuma Haas, eu acho que teria sido uma pressão psicológica, aquilo teria jogado muito uh, ao meu favor. Só que, infelizmente, as coisas uh, não aconteceram desse jeito. E, enfim, foi do jeito que foi. Cristian, conta um pouquinho da sua atividade hoje. Como é que você está fazendo? com é o seu envolvimento com o automobilismo? E você que já correu tantas provas em tantas categorias. A gente pode ver você, de vez em quando, imaginado umas 24 horas de alemã... Beliscando uma corrida ali em Daytona, alguma coisa assim, dá para. Não é SRX, quem nisso. sabe? Não é SRX, SRX lá batendo, batendo porta imagina, com o Paul Trace, imagina, Como é que. Imagino, que o, Christian deve... já, o Christian já ficou alguns anos temendo encontrar <laughs> o Paul Trace na pista. E vai agora de propósito ao encontro do Paul Trace, seria uma coisa meio maluca. Mas fala aí, Christian, o que Não, você é, pensa disso? Inclusive, toda vez que eu encontro com o com, uh, Paul, a gente tem uma, uma uh, brincadeira interna nossa, porque em 1998. Na, na prova de Houston, lá da Carte, choveu muito. E daí, eu não sei por que cargas água, eles, eles terminaram a corrida, eles montaram o pódio dentro dentro é, de uma garagem, não, não, não era um, um pódio exposto uh, ao ar livre. E daí, toda vez que eu encontro com ele, ele pergunta para mim... Mas por que, que eles montaram o pódio em 98 dentro da garagem? Eu falei, pô, não sei. Por que, que eles montaram? Eu pergunto para ele. Né? E, meu, a gente morre de rir por causa disso, porque, na minha opinião, foi muito ridículo aquilo lá. Eu nunca vi um pódio num lugar fechado, lá num recinto fechado. Uh, SRX, eu, sinceramente, eu não acho. Talvez uh, Daytona, Le Mans, mas. Mesmo Deitona e alemã são provas uh, competitivas. Eu eu vou voltar para ganhar na geral, não, nunca mais. E, e, esse e, esse meu timing já passou, entendeu? Eu nunca vou voltar para alemã para tentar ganhar na geral, uh, Deitona é a mesma coisa. Mas eu vou poder participar eventualmente dessas provas para ganhar na classe. Eu eu acho que sim, uh, tem algum plano para frente, não? Não tem nenhum plano para frente. Eu estou sendo sincero. E hoje em dia eu, eu atuo mais como uh, um consultor técnico lá da equipe, um, um Helmut Marco, uh, uh, e, e, e para tentar orquestrar tudo, para tentar colocar uh, o os deals tu, é, juntos, né? não só de, de, de piloto, mas também montadora, patrocinador, enfim, para fazer tudo isso acontecer uh, na IMSA, hoje em dia, na categoria uh, mais alta que tem lá da IMSA. Você que fala que for... de market, como você está no sentido de buscar os talentos de buscar pessoas de juntar o time exatamente é exatamente buscar o talento não só de pilotos mas também engenheiros mecânicos enfim porque eu estou num, num num ambiente onde eu, eu tive durante muito tempo e, e eu conheço muitas pessoas lá dentro inclusive alguns deles eu já eu já trabalhei em duas três situações diferentes em, em equipes diferentes em categorias diferentes e você acaba aprendendo com o tempo quem são é, as pessoas realmente competentes e quem são aqueles que estão tentando te enrolar. Um dos pilotos com quem você trabalha hoje é o Burdek, tem uma situação que me chama a atenção, parece que ele, apesar de todo o talento, todos os títulos que tem, especialmente na Indy, ele não se enquadra em equipe grande, ele é meio difícil de trabalhar, por que, que os times grandes não chamam o cara? Nossa, é engraçado que você comentou isso, de a... No que diz respeito a talento e velocidade pura, é provavelmente o piloto mais rápido que eu, que eu já tive contato direto. Hoje em dia, eu trabalho com ele, eu estando, eu estando fora do carro, mas eu dividi o carro com ele uh, na IMSA durante, durante dois anos, inclusive um, um desses anos a gente uh, ganhou Daytona e no ano seguinte a gente ganhou Sebring. Uh, é ele é muito rápido. principalmente quando o carro está do jeito que ele gosta. Agora, se o carro está um pouquinho fora para ele, daí ele ele ele, ele fica numa ele ele gera um problema muito maior do que aquilo que realmente está acontecendo. Por outro lado, volto a repetir, se o, se o carro tá do jeito que ele gosta, na minha opinião, eu posso colocar ele contra qualquer piloto, que ele faz frente contra qualquer piloto, sem dúvida nenhuma. Mas ele é, ele é muito difícil de trabalhar. E eu, e eu aprendi isso quando eu estava fora do carro. Porque quando eu estava dentro do carro, ele guiava junto comigo, mas terminava o, o treino, a gente entrava na salinha. É, lá de reunião, fazia a nossa reunião pós-treino, tudo. Eu falava aquilo que eu achava do carro, terminava e, e, e pronto. Para dizer a verdade, eu, eu prestava atenção naquilo que, que ele estava falando, mas eu estava preocupado bastante com, com as minhas coisas. E, e quando. Eu comecei a enxergar tudo por um outro ângulo, ou seja, que você não é o piloto. Eu, eu consegui aprender muito mais a respeito do bordé do que na época que eu guiava. Porque na época que eu guiava, eu estava torcendo para ele não fazer nenhuma besteira, do mesmo jeito que ele estava torcendo para eu não fazer nenhuma besteira dentro do carro, para eu entregar o carro para ele 100% e ele entregar o carro para mim 100%. A mesma coisa lá no caso lá do João, por exemplo. E Só que. O meu relacionamento com o João era bem diferente do Bordé, porque entre eu e o João era praticamente marido e mulher. Ele sendo a mulher e eu sendo. Não, brincadeira à parte. Mas era uma situação perfeita. A gente usava o mesmo banco, a gente até gostava do carro salvo uma pista ou outra, que eu preferia o carro um pouco mais neutro que ele, mas a, até do jeito que a gente setava o carro, era muito parecido. O bordé é o bordé, mas a hora que ele entra no carro, ele manda ver. Não tem conversa com ele. Então, eu, eu, eu vou concordar com você. Eu, eu, eu acho que uh, o meio da Fórmula Indy acaba entendendo que ele é um, um às vezes um piloto difícil de trabalhar e também ele está tá com 42 anos 42. agora é então ele, ele também está chegando numa certa idade avançada inclusive a gente está vendo novos talentos que a gente comentou no começo do programa que estão realmente vindo com tudo uh, mas Sempre ficou a dúvida na minha cabeça por que, que quando ele, por exemplo, quando ele foi para Toro Rosso na Fórmula 1, ele foi o maior inimigo dele mesmo. Porque talento, na minha opinião, ele tinha de sobra. E, e eu, eu acho que a hora que ele, ele se encontrou num ambiente desafiador para aquilo que ele, ele ele estava esperando não porque ele não tinha capacidade mas ele deslumbrava algo um pouco diferente eu acho que ele se derrotou de cabeça e, e daí quando ele voltou para índia de novo repetindo aquilo que você tinha comentado ele se encontrou numa no, em um monte de situações diferentes, mas nunca, no, no, nunca num, num first tier team, entendeu? Num, num, num de primeiro nível. Exatamente, né? numa equipe de primeira que eu tenho certeza que teria feito toda a diferença do mundo para ele. Christian, o, a nossa produção está aqui avisando no ouvido, como se fosse o carro raso dizendo para você, não bate o carro, porque o tempo está estourando. Então eu quero, só para terminar, e já te agradecendo pela sua presença, mas uma última observação rapidinho, como é que você vê o momento e o futuro de brasileiros na Fórmula Indy, é, já que tivemos aí esse tetra maravilhoso do Hélio Castro Neves, o Tony Canã mostra que anda, manda muito bem em oval. O sobrenome Fittipaldi está aí de novo com o Pietro Fittipaldi. é Como é que você enxerga as possibilidades de brasileiros na Fórmula Indy e um crescimento da categoria? Bom, acho que no, no caso, é, o Elinho está fazendo de tudo para conseguir ter uma temporada completa a partir de 2022 lá na Fórmula Indy eu acho que ele mostrou para todo mundo que ele ainda tem toda a capacidade do mundo vamos torcer para que isso é, aconteça para ele eu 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 não, sinceramente eu não eu não acho que o Tony está buscando a mesma coisa eu, eu acho que o, o, o Tony está no, no estágio da carreira dele, ele está buscando mais uma, uma variedade de, de, de eventos que ele, que, ele, que ele possa participar. E o Pietro, eu espero que ele consiga fazer a temporada inteira. Eu acho que a, aquilo que está que faltando para ele, para ele conseguir engatar uma primeira, seria fazer a temporada inteira, porque dá uma certa tranquilidade para o piloto. Eu, in, inclusive, só para finalizar, outro dia eu estava conversando com ele lá no telefone, e ele falou, meu... Você não sabe como é difícil, porque como eu só estou fazendo três, quatro corridas por ano, toda vez que eu entro dentro do carro parece que tem o um mundo com uma metralhadora em cima da minha cabeça falando: ou você vai andar agora, ou você está fora do carro e você não senta nunca mais em nada. Então ele, ele o, o, o fato de eu não fazer a temporada inteira, isso daí. Mentalmente é, é muito difícil para mim. Eu, e quando ele comentou, eu, eu juro que eu consigo entender o lado dele. Poxa, sem dúvida. Cristian, muito obrigado pela sua presença. Você se consagrou aí nas 24 horas de DEI principalmente na fase final da sua carreira. Você vai ficar 24 horas conversando com o Christian aqui, porque o papo flui de uma forma maravilhosa. Obrigado mesmo, obrigado, Fábio. Valeu, gente. Mais uma grande edição obrigado, aqui Christian. do nosso programa. Sensacional. Muito bom, muito bom, Cristian. Obrigado. Imagina, obrigado, pessoal. Foi um prazer e até a próxima. Continue ligado. Estamos ainda no período de férias da Fórmula 1, que volta dia 8 de agosto com o Grande Prêmio de Nashville. Mas tem muita coisa rolando nas nossas redes sociais. Este foi o Bandeira Verde. Fique ligado conosco e até a próxima.